tal. Perguntasse pra ele onde que pega? Tem que tirar ele dentro. Tem que tirar? Depois a gente, vamos lá, a gente volta e tira. Esse pode estar no museu e tem acesso aberto. Aonde que é o museu? Circo Navegante. Bom dia, pessoal. Hoje estamos de folga. Tá um sol aqui hoje, que geralmente é difícil a gente ver o sol aqui em Portugal. E vamos dar uma andada aqui, gravar uns vídeos para vocês aqui mostrando um pouquinho de Portugal. Acompanhe aí. Fiquem todos com Deus e tenham um ótimo dia. Não é garça, que linda. Não é garça, né? Isso aí é? Não, não é garça, é outro nome. Gaivota. Que linda. Olha que lindinha, pertinho aqui, ó. Olha que bonita, né? Ó. Ali tem vários barzinhos ali, ó. Que gostoso também, barzinho, café. Tá aqui. Achei dois em um carro, não sei se era bunga ou não. Acho que é meu. Não falou nada agora. Ó, aqui tem vários cafés. Restaurante. Estamos aqui a passear na Vila do Conde aqui, gente. Vamos sair lá no mar, lá na frente, lá. Olha o tanto de barco que tem, lancha, barco, né? Cheirinho de camarão. Oh, delícia essa churrasqueira. Cadê a churrasqueira? Olha que maravilha, são peixe inteiro. Restaurante, né? Da vila. Tem alguns lugares aqui também que faz espetinho também, igual lá no Brasil. Barco ali. Quem tá marcando ele? Vila do Conde, né? Acho que ele não sai a passear mais. Acho que o pessoal vai entrar dentro só pra conhecer, eu acho. Não sei, vamos saber agora. Só no som. Olha o céu como tá lindo, azulzinho. Perguntasse pra ele onde que pega? Tem que tirar ele dentro. Tem que tirar? Depois a gente, vamos lá, a gente volta e tira. Esse pode estar no museu e tem acesso aberto. Onde que é o museu? Circo Navegante. Olha os barquinhos dos pescadores aqui, ó. Eles passam por baixo dessa ponte aqui, eu acho.
Sereia. Subir esse negócio aqui lá em cima. Tem coragem? Tem, mas não pode. Olha o outro andando de trotinete ali. Patinete, trotinete. A sereia. Ali é um parquinho de criança. É de pescador, será? Não, né? Senhora tá filmando ali. Olha o barquinho ali, ó. Os pássaros daqui pertinho, ó, tomando sol. Eu vi sentada a ver a estátua ali, achei que era uma pessoa. Outra praça ali, que linda. Acho que vão pescar. Ó. Olha uma ponte ali bonita, ó. Tira foto. Pra descer na área do parque. Vamos buscar os peixes. Pode pescar, tem lugar no Brasil, a beira de peixe, não pode pescar. Então, olha os senhores pescando aí, ó. Olha, comprar as varinhas pra gente ir pescar também, pra distrair. Aí estou do lado. Tá? Não vi. Tem um balde cheio de peixe vindo assim. Olha. Deve ter pego. Olha o cheirinho. Aqui tem peixe, tá vendo? Sim. Ó, o mar, mar. Estamos chegando ao mar. Estaleiro Navais. Por aqui? Pela beirada? Olha, a mãe passeando com os filhos de bicicleta. Um sossego, uma paz. Bebedouro? Não tem? Comprar nossas varinhas de pesca, coisinha, vim aqui pescar. Tem peixe? Então, não vi, mas eu escutei barulho. Tem peixe. Também num rio desse tamanho, vem do mar, não tem peixe? Tem que ter acesso ao mar. É, tem que ter. É um canal do mar. Olha lá o mar lá. Um lugarzinho bom pra pescar. Olha lá, tá vendo? Pega essa volta aqui, vai embora, sai lá no casino, na lá na polo, tá lá. Vai ver o mar, na verdade, né? Tem mais um pescando ali na frente. Mas lá mesmo, a beira de casa, lá dá pra pescar lá, o rio passa lá. Olha. E eles não ligam que pesca aqui, pode pescar. Olha lá o outro lá pescando.